Minha mãe Neuza, primeira entrada, é Edé, a segunda. Tayane. Tayane. Rogério, amigo, bem-vindo. Cida, Silvia, Betão. Neia, Maria Schmidt, Roberta, Beth, Leninha. Amém, Neia, boa noite, Maria Schmidt. Maravilha. Muito bem, irmãos, chegamos hoje ao 91º clamor da meia-noite. Clamor de número 91, né? Aqui chove muito, né? Não sei aí, no bairro de vocês, vocês que estão em Juiz de Fora, vocês que estão fora de Juiz de Fora, vocês que estão em São Paulo, vocês que estão fora do Brasil, nos Estados Unidos. Mas aqui, mano, já tem algum tempo que tá chovendo e essa chuva tá só apertando, irmãos. Chuva tá só apertando. Raquel, boa noite. Aqui foi tranquilo o sábado, Betão. Foi tranquilo e agora chove muito. Simone, bem-vinda. Murilo, bem-vindo. Márcia, pastora Mariângela, Maristela. Leninha, Kézia, Antônio. Dedé tá dizendo, glória a Deus, mais um clamor da meia-noite. Isso aí. Boa noite, pastora Mariângela, Camille. É isso aí, pessoal. Tentando subir aqui, ó. Aline, bem-vinda. Márcia, bem-vinda. Irmãos, chegamos então ao 91º clamor da meia-noite. 91 clamores. Temos muito a agradecer, porque Deus tem feito muitas coisas. Nós temos clamado. Aí, ó, o Betão tá dizendo que tá dando pra escutar a chuva ali. Tá chovendo bem, tá chovendo bastante. Aline, espero que o Billy esteja bem. Então, irmãos, nós temos muitas coisas para agradecer e muitos motivos para continuarmos orando. Muitos motivos para continuarmos buscando, continuarmos no clamor da meia-noite, né? Continuarmos aqui orando, ampliando esse trabalho, ampliando as coisas que nós temos que fazer. Eu tô com essa ideia, né? Tava conversando sobre isso hoje, falando o que que eu pretendo fazer, o que que eu quero fazer. Mas eu já já vou. Olha, a Márcia tá dizendo: meu tio piorou, estado muito grave. Eu sei que para Deus nada é impossível. É isso mesmo. Deus pode agora mesmo levantá-lo, né? Um dos propósitos desse clamor da meia-noite é que Deus levante o caído. Cure o acamado. Hamilton, bem-vindo. Boa noite. Tá sim, Raquel. Irmãos, então eu vou fazer a leitura do que eu preparei para hoje, para esse 91º clamor da meia-noite. Em seguida nós vamos orar, sem perda de tempo. Inclusive por questão da chuva e para orar pelos irmãos, né? Eu queria ler com os irmãos o Salmo 32, irmãos. Queria ler com os irmãos o Salmo 32. Diz assim o Salmo 32: Feliz aquele cujas maldades Deus perdoa e cujos pecados ele apaga. Feliz aquele que o Senhor Deus não acusa de fazer coisas más,
e que não age com falsidade. Enquanto não confessei o meu pecado, eu me cansava, chorando o dia inteiro. De dia e de noite, tu me castigaste, ó Deus, e as minhas forças se acabaram, como o sereno que seca no calor do verão. Então eu te confessei o meu pecado e não escondi a minha maldade. Resolvi confessar tudo a ti, e tu perdoaste todos os meus pecados. Por isso, nos momentos de angústia, todos os que são fiéis a ti devem orar. Olha, irmãos. Por isso, nos momentos de angústia, todos os que são fiéis a ti devem orar. Assim, quando as grandes ondas de sofrimento vierem, não chegarão até eles. Tu és o meu esconderijo. Tu me livras da aflição. Eu canto bem alto a tua salvação, pois me tens protegido. O Senhor Deus me disse: Eu lhe ensinarei o caminho por onde você deve ir. Eu vou guiá-lo e orientá-lo. Não seja uma pessoa sem juízo, como o cavalo ou a mula, que precisam ser guiados com cabresto e rédeas para que obedeçam. Os maus sofrem muito, mas os que confiam em Deus, o Senhor, são protegidos pelo seu amor. Todos vocês que são corretos, alegrem-se e fiquem contentes por causa daquilo que o Senhor tem feito. Cantem de alegria todos vocês que são obedientes a Ele. É um salmo muito poderoso, instrutivo, didático, né? Ele ensina muita coisa da parte de como o homem deve confessar o seu pecado, por que o homem deve orar. Amém, irmã Beth. Irmã Beth está dizendo que é chuva de bênçãos. Tomo posse dessa palavra profética em nome de Jesus. Ricardo, bem-vindo, amigo. Irmãos, feche seus olhos, vamos ao exemplo do Salmo, confessar o nosso pecado, entregar nossa vida para o Senhor, pedir, continuar pedindo a sua misericórdia, a sua graça, o seu favor e orar pelos milagres. Em nome de Jesus, grandioso Deus e Pai, chegamos aqui ao clamor de número 91, ao 91º clamor da meia-noite. Pai, nós cremos que esses clamores, essa oração, essa busca tem vindo do Senhor, o Senhor tem colocado isso no nosso coração. Por isso nós te bendizemos, nós te adoramos, nós te glorificamos, porque tu tens falado conosco, tu tens guiado a nossa mente, o nosso coração. O Senhor é digno de todo louvor, de toda honra, de todo louvor, glória, poder, domínio e majestade. Pai, a ti nós confessamos os nossos pecados. Meu Deus, nós queremos colocar no teu altar agora tudo aquilo que fizemos, todos os pecados que cometemos, tudo aquilo que desobedecemos, pedindo a tua misericórdia e a tua graça. Perdoa, Senhor, os nossos pecados, perdoa os pecados do teu povo que está aqui no clamor da meia-noite, intercedendo e orando e colocando a vida no teu altar. Perdoa-nos, purifica-nos com o sangue de Cristo, encha-nos com o teu Espírito Santo. Pai, em nome de Jesus Cristo, baseados nesse Salmo 32, nós queremos, meu Pai, não esconder nada do Senhor, mas entregar tudo nas tuas mãos, entregar tudo no teu altar e pedir a tua misericórdia, pedir o teu perdão, a tua graça, o teu favor. Senhor, nós precisamos orar a ti nesse 91º clamor da meia-noite, pedindo ao Senhor que continue a se revelar a nós, que o Senhor continue a falar conosco, que o Senhor continue a nos mostrar a sua vontade, meu Pai, em nome de Jesus Cristo. Pai, eu quero apresentar a ti essas cerca de 24 pessoas, quase 30 pessoas que estão no clamor da meia-noite online, aquelas que estão no clamor da meia-noite salvo no Instagram ou salvo no YouTube. E eu coloco nas tuas mãos então esse grupo que está aqui e o grupo que ora depois, pedindo ao Senhor que manifeste o milagre, que responda dos altos céus com bênção, com chuva de bênção, como diz a irmã Beth, que o Senhor coloque as tuas mãos de poder sobre o Tristan, que o Senhor coloque as tuas mãos de poder, meu Pai, sobre a Rosana, sobre o Hamilton, sobre o Murilo, sobre o Ricardo, sobre a irmã Beth, o Tristan, sobre a Márcia, sobre a Raquel e o Adilson, sobre o tio da Márcia agora, meu pai, que ela disse que piorou, está muito grave. Deus, ela mesma confessa que sabe que o Senhor é poderoso para mudar a situação e o quadro. Eu creio que o Senhor nos chama meia-noite para orar e reverter situações e o teu nome ser glorificado. Abençoa a vida da Késia, abençoa a vida da Aline e do Billy, abençoa o Betão e a Neia, em nome de Jesus. Pai Todo-Poderoso, abençoa, Senhor, a vida da Camille, do Gil, a vida da Kelsey, sua prima, libertando ela do mal. Abençoa, meu Deus, a pastora Mariângela, enchendo ela com teu Espírito Santo. Abençoando a vida da Rebeca, abençoando o ministério da pastora Mariângela, fortalecendo, dando graça, saúde física, mental, saúde espiritual. Abençoa a Dedé e a Bianca, em nome de Jesus Cristo, Pai, manifestando a tua graça, revigorando as forças da Dedé, revigorando a sua mente, a sua fé. A Bianca, revigorando, meu Pai, aqueles por quem ela tem pedido no clamor.
Toca a vida do Antônio agora, toca a vida da Leninha, da Maristela, meu Pai, em nome de Jesus Cristo, meu Deus. Abençoa a Márcia em Cataguases, em nome de Jesus, meu Pai. Toca a vida da Simone agora com tuas mãos de poder, trazendo cura, bênção para ela, em nome de Jesus, meu Pai. Abençoa, Senhor, a vida do Rogério. Enche o Rogério com teu Espírito Santo. Abençoa o trabalho das mãos dele. Faz ele prosperar, meu Deus. Abençoa a vida da Silvia. Abençoa para que a reforma que ela está fazendo seja concluída. Abençoa a cozinha dela, em nome de Jesus Cristo. Meu Deus, abençoa os sonhos, os planos e os projetos. Abençoa a vida da Sofia. Senhor, abençoa a Maria Schmidt. Salva o seu filho, em nome de Jesus Cristo. Abençoa a Neia, dando a ela sabedoria para fazer as coisas que ela precisa, em nome de Jesus. Restaura a saúde do Ricardo. Abençoa abrindo porta de emprego. Pai, põe tuas mãos de poder sobre a vida da Roberta. Envia para ela clientes. Abençoa e prospere o seu trabalho. Abençoa o trabalho das mãos dela. Em nome de Jesus, cerca a Roberta com as tuas bênçãos. Livra ela do mal. Enche com teu Espírito Santo. Renova os dons e o chamado. Acompanha ela em todos os passos que ela for dar. Nas tuas mãos entrego a vida dos seus pais, o Roberto e a Cléo, pedindo para a vida deles saúde, vida longa, saúde espiritual, saúde financeira, meu Pai, saúde familiar. Abençoa a sua irmã Lígia, a sua gravidez, o Bernardo, abençoa o Cláudio, abençoa o Luke. Manifesta a tua bênção e teu milagre na vida e na casa da Roberta, em nome de Jesus Cristo. Abençoa, Senhor, meu Deus, a vida da Cida. Abençoa, Senhor, a vida da minha mãe Neuza, aqui, a primeira a entrar. Manifesta, Senhor, o teu poder sobre a vida da Tayane, Pai, em nome de Jesus Cristo. Senhor Deus Todo-Poderoso, ponha tuas mãos sobre a vida da irmã Beth, regula, meu Deus, a sua pressão. Ela diz que está alta há 3 dias. Deus, tem misericórdia da vida dela, em nome de Jesus. Abençoa as duas Rosanas que entraram aqui, enchendo-as com teu espírito. Regula, meu Deus, a pressão da irmã Beth. Abençoa o Tristan. Pai, nas tuas mãos entrego a vida do Júlio, da Liliane, da Juliana. Entrego a vida do Pedro, da Júlia, do Anderson, do Antônio, do Davi, em nome de Jesus Cristo. A vida da Eliana, da Sandra, da Tati, meu Pai, em nome de Jesus Cristo, Deus Todo-Poderoso. Nas tuas mãos eu entrego esse 91º clamor da meia-noite, essa noite chuvosa de sábado, pedindo do Senhor revelação, pedindo do Senhor cuidado, pedindo do Senhor uma bênção. Pai, abençoa, Senhor, as fotografias que estão sendo colocadas diante da oração. Essa pessoa que está acamada, está doente, o Senhor está, e essa pessoa está colocando o celular do lado dela para ouvir essa oração. Levanta o acamado, levanta o que está caído. Abençoa, Senhor, a minha casa, os meus sonhos, meus projetos. Abençoa, meu Deus, aquelas coisas pelas quais tenho orado ao Senhor e tenho apresentado. Deus Todo-Poderoso, abençoa a live de segunda-feira com a pastora Mariângela, o Milênio, o Trono Branco. Nos dá graça e sabedoria, abençoa todos os irmãos que vão participar. Que através do conhecimento, meu Pai, ministrado na segunda-feira, as pessoas possam ser libertas no nome de Jesus. Pai, nas tuas mãos entrego a live de sábado, dia 20, com o pastor Lamartine, pedindo ao Senhor que cerca-nos com a tua bênção, que abençoa o pastor Lamartine, abençoa a minha vida. Enche-nos com teu Espírito Santo, livra-nos do mal, dá-nos sabedoria para ministrar o assunto sobre a segurança bíblica do arrebatamento antes da tribulação, dá-nos argumento, dá-nos palavra, enche-nos de poder e de unção e glorifica o teu nome através dessa live em nome de Jesus. Nas tuas mãos entrego a live do dia 24, quarta-feira, que estaremos fazendo sobre o poder disponível no louvor, que haja então a manifestação desse poder disponível no louvor, que haja renovação, que haja restauração. Que haja, Senhor, batismo com o Espírito Santo através dessa live do poder disponível no louvor. Abençoa a vida da Neide, enchendo ela com o teu Espírito Santo. Abençoa a vida da Larissa, da Thaís, em nome de Jesus Cristo, meu Deus. Nas tuas mãos eu entrego o clamor da meia-noite, pedindo ao Senhor que levante o acamado, que cure os enfermos, que cure da Covid, que manifesta o teu poder, manifesta o teu milagre, Pai. Cura da depressão, cura da síndrome do pânico, da síndrome do pensamento acelerado. Livra do espanto noturno, do terror, do pesadelo e da insônia. Abençoa o culto de amanhã, que será de Santa Ceia. Glorifica o teu nome através da ceia, através do pão e do vinho. Enche-nos com teu Espírito, renova os nossos votos, renova o batismo com o Espírito Santo na nossa vida, renova o chamado, Pai. Nas tuas mãos entrego o clamor da meia-noite, entrego a minha vida, meu ministério. Entrego, meu Deus, o canal no YouTube, o livro. Entrego, meu Deus, os nossos sonhos, nossos projetos, nossos propósitos, nas tuas mãos, pedido do Senhor mover. Abençoa aqueles irmãos que estão com dinheiro preso, seja no fundo de garantia, seja por alguma outra documentação, seja por questão de consórcio que foi cancelado e que a pessoa guarda o dinheiro de volta. Em nome de Jesus Cristo, faz seu nome ser sorteado, Pai. Move a tua mão sobre essas pessoas que estão no clamor da meia-noite para que as portas sejam abertas para ela. Abençoa a vida da Sueli, abençoa o seu filho Caio, abençoa sua mãe Cida, o Gilmar.
Abençoa, Senhor, a minha família, abençoa o teu povo, em nome de Jesus Cristo. Nas tuas mãos eu entrego este clamor da meia-noite, pedindo ao Senhor a tua bênção, em nome de Jesus Cristo. Confirma a tua bênção, eu concordo com a oração da pastora Mariângela, para que o Senhor abençoe e dê graça e sabedoria a todas as lives que vamos fazer. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Irmãos amados, irmãos queridos, está orado no nome de Jesus. Eu creio na bênção, eu creio no milagre, eu creio no poder da oração, eu creio no poder da intercessão, eu creio nesse clamor da meia-noite. Eu creio que isso é uma bênção de Deus para a nossa vida, uma espécie de culto aqui online, através da meia-noite. Nós vamos chegar lá, eu creio que Deus está despertando projetos, fazendo coisas, e nós vamos seguindo, irmãos, no clamor da meia-noite, nós vamos seguindo. 91º hoje, hein, Silvia? Olha, 91º clamor da meia-noite, né? Irmãos amados, nós temos que seguir assim, concordando na oração, orando uns pelos outros, porque isso é muito forte, o milagre vai acontecer. Viu, irmãos? Que Deus abençoe a vida do Isaac, enchê-la com o Espírito Santo, que o Isaac siga crescendo em graça e conhecimento. Deus abençoe a vida da Sandra, do Roberto, da Patrícia. Em nome de Jesus Cristo, Deus abençoe a sua vida, você que está aqui no clamor da meia-noite. Que Deus vos encha com o Espírito Santo, vos encha de graça, de poder, de unção. Que todos vocês que estão no clamor da meia-noite sejam cheios do Espírito Santo. Que todos vocês que estão no clamor da meia-noite tenham suas mãos abençoadas e recebam o dom de produzir por 1.000 pessoas. Que todos vocês que estão no clamor da meia-noite recebam a força de Sansão, em nome de Jesus Cristo. Que todos vocês que estão no clamor da meia-noite recebam a sabedoria de Salomão, em nome de Jesus Cristo. Que todos vocês que estão no clamor da meia-noite recebam a inteligência, a sabedoria, a interpretação, a excelência que estava sobre a vida de Daniel. Em nome de Jesus Cristo, eu abençoo a sua vida, abençoo você que está no clamor da meia-noite, abençoo os seus propósitos, abençoo o seu clamor, abençoo a sua vida, abençoo a sua casa, em nome de Jesus Cristo. Amém. Fiquem com Deus, irmãos. Boa noite, que Deus vos abençoe, Deus vos guarde, faça resplandecer o rosto sobre vocês e vos dê a paz. Espero que vocês assistam o vídeo que eu gravei hoje na hora do almoço, explicando se a marca da besta pode ser uma vacina. Eu vi que vários irmãos assistiram, espero que os demais assistam, que vocês curtam o vídeo tanto no Instagram quanto no YouTube, que vocês comentem, compartilhem, divulguem para os outros irmãos, deixem comentário, porque isso vai nos ajudar bastante. Na descrição você tem a opção de se tornar membro patrocinador do canal mensalmente. Se você puder fazer, eu já te agradeço imensamente e oro para que o Senhor multiplique a sua semente milhões de vezes mais. Deus abençoe você, beijo grande no coração. A irmã Beth assistiu, ó. A Camille também assistiu, a Raquel também assistiu. Foi muito, muito oportuno eu criar. A pastora Maria Ângela assistiu também, maravilha. Glória a Deus. A Márcia também assistiu. Muito bem, irmãos. Muito obrigado por terem assistido. Espero que vocês compartilhem, tanto pelo Instagram quanto pelo YouTube, em nome de Jesus. A minha intenção é essa, irmãos. Às vezes a gente fica aproveitando então o ensejo que vocês ainda estão por aí. Eu fiz uma pauta, irmãos. Fiz uma pauta de assuntos para nós tratarmos. Ainda está aquele lá dos extraterrestres. Mas, irmãos, eu fiquei num período de atividade. Por exemplo, na empresa onde eu trabalho, um colega entrou de férias, havia entrado de férias. Então eu estava acumulando função. Estava acumulando função. Eu acredito que tem até irmãos que talvez eu ainda fiquei para responder. O Wellington, mas eu acho que eu respondi, talvez através dessa série de stories que eu publiquei. Eu fiz isso para poder, porque eu recebi muitas perguntas e eu não consegui publicar o tanto de vídeos que eu gostaria, de preparar o tanto de coisa que eu gostaria. Então eu fiquei um período aqui acumulando função, fazendo função de dois no trabalho e ainda fora as minhas outras atividades. Então não consegui nesse período de janeiro a fevereiro até agora gravar tudo que eu queria. Mas aí hoje já gravei esse assunto que eu queria falar com a vacina, preparei umas coisas para semana que vem que eu suponho vai ser mais tranquilo. É semana de carnaval aqui, então as atividades estão bem diminuídas. Então acredito que eu vou poder gravar bastante coisa, né? Em nome de Jesus, bastante instrução. É isso que é meu ministério. Bom, eu falo sobre isso mais pra frente, mas é isso. O meu ministério é isso, é de ensino, é de interpretação da Bíblia, de libertação pelo conhecimento e oração, eu creio. Então, muito obrigado por estarem aqui comigo, muito obrigado por fazerem parte do clamor da meia-noite. Nós vamos seguindo. Deus abençoe vocês. Beijo grande. Tchau, tchau, pessoal.